erros são nossos, nós. Nós pois só erramos. Por isto agora estamos na sala de pentear, cabelos embaraçados, cabelos embaraçados, cabelos embaraçados, cabelos embaraçados. Oh yeah. Nossas cabeças erradas estão sendo cuidadas por um senhor paciente. Nosso lugar é aqui, sala de pentear, sala de pentear, sala de pentear, sala de pentear. Oh yeah. Até que os nós se desfaçam e outros apareçam, a nossa sala será sala de pentear, cabelos embaraçados. Thank you.